Eu matei o meu melhor amigo naquela noite, e o pior é que ele merecia cada segundo de agonia que lhe infligi. Não foi um acidente, como as pessoas sussurram nos cafés de Alfama, foi calculado, frio, como o vinho tinto que escorria pelo seu queixo enquanto ele implorava. E se me perguntarem porquê, direi a verdade, porque o amor, em Portugal, é como o fado, belo até te esfaquear pelas costas, e eu cantei essa canção até ao fim. O sol de Lisboa batia forte naquela tarde de verão, transformando o Tejo num espelho de ouro líquido que refletia as minhas ilusões como se fossem reais. Eu tinha 32 anos, um emprego medíocre numa agência de turismo que vendia roteiros para casais felizes, ironicamente, os que eu nunca tive, e uma vida que se resumia a noites solitárias no meu apartamento em Barro Alto, com o eco das guitarras do fado subindo pelas janelas abertas. O meu nome é João, mas naquela altura, eu era apenas o tipo que planeava surpresas para os outros, enquanto a minha própria existência se desfazia como um pastel de nata mordido pela metade. Tudo começou com uma ideia idiota, nascida de uma ressaca e de uma mensagem de texto que nunca devia ter lido. O meu melhor amigo, Miguel, o irmão que escolhi em vez do sangue que me abandonou, tinha-me ligado na véspera: João, precisamos de celebrar. Faz anos a Inês amanhã, e ela merece o mundo. Tu organizas, eu pago. Inês era a mulher dele há 5 anos, a minha confidente secreta, a que me ouvia desabafar sobre o vazio enquanto Miguel viajava por negócios que cheiravam a mentiras. Eu amava-a, claro, não de forma barulhenta, como nos filmes americanos, mas quieta, como o mar que lamba as falésias da costa da Caparica, erudindo a alma gota a gota. Reservei o rooftop do Hotel do Chiado, um daqueles lugares onde os turistas posam para selfies com o castelo de São Jorge ao fundo, fingindo que compreendem a alma de Lisboa. Custa uma fortuna, mas Miguel insistiu: nada de meios termos, irmão. Quero que ela se sinta rainha. Encomendei o bacalhau à Brás, os pastéis de nata frescos da pastelaria de Belém, vinhos do Douro que custavam mais do que o meu salário mensal. Convidei os nossos amigos comuns, a Ana, com o seu riso contagiante que escondia divórcios passados, o Pedro, o eterno solteiro que furtava com tudo o que se movia, e a Sofia, a prima de Inês, sempre com um copo de ginginha na mão, contando histórias de escândalos familiares. Éramos 6 no total, uma família improvisada, tecida com noites de copos no Lisboa Factory e tardes preguiçosas no Parque das Nações. Eu passei o dia a correr, flores de Alfama, balões vermelhos que dançavam como corações partidos ao vento, uma playlist com Amália Rodrigues e os Madre Deus para dar aquele toque nostálgico que os portugueses adoramos. No espelho do quarto, enquanto abotoava a camisa branca, a única decente que tinha, eu via um homem a tentar redimir-se. Vai correr bem, murmurei para o reflexo, ignorando o aperto no peito que me dizia o contrário. Inês merecia aquilo, Miguel, o canalha, devia aprender a valorizá-la. Mas eu só queria um vislumbre dela, um sorriso que me fizesse esquecer que, no fundo, eu era o eterno segundo plano. Cheguei ao rooftop às 6, o sol ainda alto, pintando o céu de laranja e rosa como se Deus estivesse a misturar aguarelas. O empregado, um rapaz de bigode fino e sotaque alentejano, arrumou as mesas com guardanapos de linho e velas que tremuloziam prematuramente. Vai ser uma noite memorável, senhor, disse ele, e eu ri, nervoso, imaginando Inês entrar de vestido florido, o cabelo solto ao vento, os olhos castanhos encontrando os meus por um segundo a mais. Os outros chegaram aos poucos, Ana com um buquê de rosas roubado do mercado da Ribeira, Pedro com uma garrafa de Porto contrabandeada, Sofia já meio bêbada, gritando viva a rainha, antes mesmo de Inês aparecer. E então, ela veio. Desceu do elevador como uma visão saída de um postal antigo, vestido azul celeste que roçava os joelhos, sandálias de tiras que revelavam pés bronzeados pelas praias de Cascais. João, disse ela, abraçando-me com força, o perfume de jasmim misturando-se ao sal do ar. Isto é, perfeito. Obrigada. O seu beijo na minha bochecha demorou um instante, e eu senti o mundo parar, o Tejo calar-se, o tráfego de Lisboa virar sussurro. Miguel chegou por último, atrasado como sempre, com o fato amarrotado e um sorriso de vendedor de carros usados. Meu Deus, irmão, superaste-te, exclamou, batendo-me nas costas enquanto beijava Inês de forma possessiva, a mão deslizando para a curva das costas dela. Eu sorri, engolindo o fel que subia pela garganta. A noite começou como um sonho. Brindámos com copos de vinho verde, fresco e ácido como as confissões que nunca fazemos. A comida chegou em pratos fumegantes, o bacalhau desfiado com cebola e azeitonas pretas, os pastéis crocantes recheados de creme doce, sardinhas grelhadas que cheiravam a festas de Santo António. Rimos das histórias de Pedro sobre as suas conquistas falhadas em Porto, de Sofia imitando a tia-avó que dançava fada aos 70 anos. Inês estava radiante, os olhos brilhando sob as luzes das guirlandas que eu pendurara. Amo-te, Miguel, disse ela num momento de ternura, e ele respondeu com um eu sei, amor, mas os seus olhos vagueavam para o telemóvel, vibrando com notificações que ele silenciava disfarçadamente. Eu observava tudo, da borda da mesa, o copo na mão como um escudo.
O rooftop era um paraíso suspenso, ao fundo, o arco da Rua Augusta iluminado, os elétricos rangendo lá embaixo como memórias antigas. Mas dentro de mim, algo se agitava, uma desconfiança que eu tentara enterrar durante meses. As viagens de Miguel, as noites em que ele voltava com o cheiro de perfume barato, as mensagens que Inês apagava rapidamente quando eu entrava na sala. É nada, dissera ela uma vez, mas os seus olhos traíam o pânico. Eu amava-os os dois, de formas que me dilaceravam. Miguel, o irmão que me salvara da rua aos 18, quando o meu pai se afogara em garrafas de aguardente. Inês, a luz que entrara na escuridão que ele deixara. À meia da noite, quando o sol se afundou atrás das 7 colinas, o ar arrefeceu ligeiramente, e as velas ganharam vida própria. Jogámos um jogo idiota, proposto por Ana, confissões verdadeiras. Cada um partilhava um segredo, sem julgamentos. Sofia foi primeira. Eu roubei o colar da minha mãe para comprar droga na adolescência. Risos nervosos. Pedro, durmo com a foto da ex-namorada debaixo do travesseiro. Inês hesitou, o copo tremendo. Às vezes, sinto-me presa, como se o amor fosse uma gaiola dourada. Miguel riu, alto demais, dramática como sempre, amor. E eu? Eu disse, sonho em fugir para o Alentejo, plantar oliveiras e esquecer Lisboa. Mentira. O meu segredo era ela. Foi então que o telemóvel de Miguel vibrou de novo, insistente. Ele praguejou baixinho, levantou-se e foi para a borda do rooftop, de costas para nós, a voz baixa no auscultador. Sim, estou ocupado. Não, ela não suspeita. Volta amanhã. As palavras caíram como pedras no estômago vazio. Inês empalideceu, os olhos fixos nele, e eu senti o mundo inclinar-se. Sofia tentou desviar, mais vinho, mas o ar estava carregado, como antes de uma tempestade no Atlântico. Miguel voltou, o rosto corado, e sentou-se ao lado de Inês, o braço sobre os ombros dela como se nada. Mas eu vi o olhar dela endurecer, o sorriso falso que ela colou. A conversa fluiu, mas agora era superficial, como o chiado das gaivotas sobre o rio. Pedro contou uma anedota sobre um turista perdido no chiado, e rimos, mas era forçado. Dentro de mim, a raiva crescia, lenta como o fado que tocava ao fundo. Estrangeiro, se és assim tão bonito, porque me fazes chorar. Quando os doces foram servidos, os pastéis quentes, o creme derretendo na boca, Inês pediu para falar comigo à parte. Fomos para o canto do rooftop, perto da grade que dava para o vazio da cidade. João, sussurrou ela, a voz trêmula, ele. Ele tem outra. Eu sei há meses. Mas hoje. Hoje eu queria fingir. Lágrimas rolaram pelo seu rosto, e eu abracei-a, sentindo o corpo dela tremer contra o meu. Por que não me disseste? Perguntei, a voz rouca. Porque tu o amas como um irmão. E eu? Eu não queria destruir isso. Destrói, pensei. Destrói tudo. Voltei à mesa com o coração em chamas, o sorriso uma máscara de gesso. Miguel ergueu o copo, ao amor eterno. E bebemos, o vinho amargo como baile. Foi aí que algo correu terrivelmente mal, ou talvez tenha sido o princípio do fim. Sofia, sempre a fofoqueira, deixou cair o telemóvel dela na mesa, e a ecrã iluminou-se com uma mensagem. Diz ao Miguel que a foto da loira chegou. Beijos, R. O silêncio caiu como uma guilhotina. Inês viu, os olhos arregalados, e Miguel congelou, o copo a meio caminho da boca. Que porra é esta? Explodiu Inês, a voz cortando o ar como uma navalha. Miguel gaguejou. É um mal-entendido, amor. A R é a secretária. Mas Sofia, vermelha de vinho e arrependimento, murmurou, eu vi as fotos, Inês. Desculpa. O caos irrompeu, gritos, pratos a voar, Pedro tentando separar. Eu fiquei parado, o sangue a ferver nas veias, vendo o homem que eu chamava irmão desabar em mentiras patéticas. Inês correu para a grade, o vestido agitando ao vento, e por um segundo, pensei que ela saltaria, o Tejo lá embaixo, negro e impiedoso. Eu reservei isto para ti, berrou ela para Miguel. E tu? Tu fodes tudo. Ele avançou, as mãos estendidas. Inês, por favor. Mas ela virou-se para mim, João, leva-me daqui. E eu o fiz. Peguei na sua mão, e saímos, deixando para trás o rooftop em ruínas, os amigos atónitos, e Miguel sozinho com o seu vinho azedo. Naquela noite, no meu apartamento, Inês chorou até adormecer no meu sofá, o corpo encolhido como uma criança. Eu sentei-me ao lado, velando-a, a mente um turbilhão. Traição. Amor. Raiva. Em Portugal, onde o saudosismo é a nossa segunda pele, perdoamos tudo, menos o que nos rouba a dignidade. Miguel ligou 100 vezes, mensagens de súplica,
Irmão, ajuda-me. Explica-lhe. Mas eu via agora, ele não era irmão, era o lobo no rebanho, devorando o que eu mais prezava. Amanhã, pensei, enquanto o sol nascia sobre os telhados de Lisboa, amanhã eu começo a minha vingança. Não com facas ou veneno, isso é para os fracos. Mas com a verdade, nua e crua, como o fado que grita nas ruas de Alfama. Ele ia perder tudo, o emprego, os amigos, ela. E eu? Eu ia reconstruir sobre as cinzas, gota a gota, como o Tejo reconquista a terra. Mas o que eu não sabia era quão fundo a escuridão ia, quão longe um homem pode ir quando o coração se parte como vidro sob os pés. Dias depois, o cheiro de Lisboa parecia diferente, mais salgado, mais podre, como se o Tejo tivesse cuspido os seus segredos para a superfície. Inês ficou no meu apartamento por 2 noites, encolhida no quarto de hóspedes que eu usava para guardar caixas de memórias, fotos amareladas do meu pai pescando em Sesimbra, cartas de mãe que morrera cedo demais. Ela mal comia, só bebia chá de camomila e olhava pela janela para o bairro alto, onde os turistas dançavam fado sem alma. Ele sempre foi assim, João, murmurava ela nas madrugadas, quando o sono nos traía. Promessas vazias, como os políticos que elegemos. Eu ouvia, a mão no ombro dela, sentindo o calor da pele através da camisola fina. Queria beijá-la, dizer que ele não a merecia, que eu era o porto seguro que ela procurava. Mas o amor, em Portugal, é como o vinho do Porto, envelhece devagar, e apressá-lo estraga tudo. Em vez disso, planeava. Na agência, entre vender pacotes para o Algarve a casais alemães, eu pesquisava o histórico de chamadas de Miguel que Inês me mostrara, números de mulheres em hotéis de Coimbra e Faro. A rua é a Rita, da contabilidade da empresa dele, explicara ela, a voz quebrada. Mas há mais. Sempre há mais. Miguel não parava de ligar. No terceiro dia, apareceu à porta do meu prédio, o rosto inchado de noites sem sono, o fato substituído por uma camisola velha de futebol do Benfica. Irmão, abre, suplicou através da caixa de correio, a voz rouca como um marinheiro após tempestade. Eu observei pela câmara, olhos vermelhos, mãos a tremer com um maço de cigarros. Deixei-o entrar, não por piedade, mas para medir o abismo. Sentámo-nos na cozinha minúscula, o cheiro de café queimado pairando no ar. Eu fodi tudo, João. Foi um erro, a Rita. Foi só sexo, para aliviar o stress do trabalho. Eu ri, um riso seco quicou nas azulejos brancos. Stress. Casaste com ela, Miguel. Prometeste-lhe o céu de Lisboa, e dás-lhe migalhas de motéis baratos. Ele baixou a cabeça, as lágrimas caindo na mesa como gotas de chuva no pavimento de calçada. Ajuda-me a reconquistá-la. Tu és o único que ela ouve. A ironia, o traidor pedindo ao traído para remendar a taia. Eu concordei, claro. Dá-me tempo. Eu falo com ela. Mas enquanto ele saía, cambaleante pelas escadas, eu já descia a rede, contactos na empresa dele, um amigo hacker de Porto que devia favores de noites loucas no Rivoli. Inês acordou naquela tarde, o sol filtrando pelas cortinas de renda que eu comprara no mercado de Sintra. Onde está ele? Perguntou, e eu menti com facilidade, foi embora. Disse que te ama. Ela assentiu, mas os olhos dela, aqueles olhos que me perseguiam em sonhos, traíam a dúvida. Saímos para um passeio, descendo até ao Chiado, onde as livrarias antigas exalam o cheiro de papel velho e promessas não cumpridas. Comprámos gelados na Santini, de pistácio para ela, de chocolate para mim, e sentámo-nos no terreiro do Paço, vendo os navios no rio como fantasmas de explorações passadas. Lembras-te da viagem a Évora, disse ela, lambendo o gelado devagar. Nós os três, a dançar nas adegas, a provar queijos de serpa. Lembrei-me, o vinho tinto nos lábios dela, a mão de Miguel possessiva, o meu ciúme como uma serpente adormecida. Naquela noite, enquanto ela dormia, eu liguei para o meu contacto em Porto, Rui, preciso de e-mails, mensagens, tudo sobre o Miguel e as suas distrações. Ele riu, a voz grossa do uísque, mais um coração partido, João. Custa 100 euros. Paguei via app, e no dia seguinte, os ficheiros chegaram, fotos de Miguel com Rita num quarto de hotel em Aveiro, mensagens explícitas que faziam o estômago revirar, sinto falta do teu corpo, Inês é só rotina. Rotina. A palavra queima como pimenta malagueta. Confrontei Miguel no dia seguinte, num café escondido no Príncipe Real, onde as paredes estão cobertas de azulejos azuis e o expresso é forte como o nosso orgulho. Olha isto, disse eu, empurrando o telemóvel para ele. O seu rosto desfez-se, como? Não importa. Diz-me porquê, Miguel. Porquê foder a única coisa boa na tua vida? Ele engasgou, o café derramando na mesa. O trabalho. A pressão. Inês é perfeita, mas eu.
Eu sinto-me preso, como se Lisboa me sufocasse. Preso. A mesma palavra que ela usara. Eu via agora o padrão, ele, o eterno rapaz de Alcântara, fugindo das responsabilidades como fugia das aulas na juventude. Mas a vingança não é só palavras, é ação, cirúrgica como um bisturi. Comecei devagar, anónimos e-mails para o chefe dele, com print das mensagens, sugerindo que o stress de Miguel afetava a produtividade. Um homem infiel é um homem instável, escrevi, sem assinatura. Depois, para os amigos, uma mensagem para Pedro: sabias que o Miguel anda com a Rita? Inês está destruída. Ele respondeu furioso: aquele cabrão. Vou confrontá-lo. Sofia, sempre a tagarela, espalhou o boato nos grupos do WhatsApp, e de repente, as chamadas para mim pararam, não para ele, mas as dele para os outros. Inês começou a melhorar, ria de novo, aceitou um jantar só nós os dois no Time Out Market, provando tapas de alheira e conversando sobre sonhos, dela, abrir uma galeria de arte em Belém, meus, escrever um livro sobre as sombras de Lisboa. Beijámo-nos naquela noite, sob as luzes do mercado, um beijo tímido que sabia a sal e a esperança. É errado, sussurrou ela depois, mas os seus dedos entrelaçaram nos meus. Errado. O mundo de Miguel era errado, o nosso era o corretivo. Mas a escuridão tem garras. Uma semana depois, Miguel apareceu de novo, desta vez com um ramo de flores de campo de ourique e olhos de cachorro abandonado. Inês, por favor, ouve-me. Ela estava na cozinha, cortando cebolas para uma sopa de couve, e ele ajoelhou-se, as pétalas caindo no chão como sangue. Eu errei, mas amo-te. Deixa-me provar. Ela olhou para mim, e eu assenti, o plano exigia isso. Deixámo-o entrar, e ele ficou horas a implorar, a prometer terapia, viagens a Madrid, um anel de diamantes de joalheiros da Baixa. Inês chorou, mas no fim, disse, preciso de tempo. Ele saiu quebrado, e naquela noite, enquanto Inês dormia ao meu lado pela primeira vez, eu planeava o golpe final. A empresa dele, uma firma de importações de vinhos do Douro, tinha um escândalo a ferver, subornos a inspetores alfandegários. Eu sabia, porque Miguel me contara em noites de copos. Um e-mail anónimo para o Jornal Público, com provas que Rui Escavara, o seu amigo, está metido até ao pescoço. Enviado à meia-noite, com o som das sirenes de Lisboa como banda sonora. No dia seguinte, o inferno desabou sobre ele. Chamadas da polícia, jornalistas à porta do apartamento dele em Alvalade. Fraude fiscal e adultério, o coquetel perfeito, pensei, enquanto via as notícias no meu telemóvel. Miguel ligou-me em pânico: João, ajuda. É um stup. Ri para dentro: stup? Como as tuas mentiras, irmão. Inês viu tudo, o rosto pálido. Ele merece. Sim, merecia. Mas o preço. O meu coração, agora entrelaçado ao dela, batia com um ritmo novo, vingança, sim, mas também medo. Porque em Portugal, o karma é como o fado, volta sempre, com uma melodia que te arranca a alma. E enquanto o sol se punha sobre o Tejo, eu abracei Inês, sentindo o peso daquilo que construíramos sobre ruínas. Mas ruínas instáveis, como as falésias de Cabo da Roca, prestes a desabar. O outono chegou a Lisboa como um ladrão silencioso, roubando o calor do verão e deixando folhas castanhas a dançar nas ruas empedradas do Chiado. Inês e eu éramos agora um casal, não declarado, mas real, como os amores que florescem nas sombras dos jardins de Queluz. Passávamos noites a cozinhar bacalhau com natas, a ver filmes antigos no meu sofá gasto, rindo das comédias portuguesas onde o herói sempre vence com um sorriso e uma canção. Mas o fantasma de Miguel pairava, um cheiro de vinho azedo que se infiltrava pelas frestas. Ele perdeu o emprego, claro. O escândalo rebentou no público como uma rolha de champanhe, importador de vinhos implicado em esquema de evasão fiscal, adultério e corrupção na mesma garrafa. Os amigos viraram-lhe as costas, Pedro bloqueou no WhatsApp, Sofia postou indiretas no Instagram sobre cobras no ninho. Até Ana, a eterna mediadora, mandou uma mensagem: Miguel, cuida de ti. Mas a Inês merece paz. Ele mudou-se para um quarto alugado em Benfica, perto do estádio, onde os ecos dos jogos do Benfica eram a sua única companhia. Ligávamos esporadicamente, a voz um sussurro rouco: João, eu sei que foste tu. Porquê? Éramos irmãos. Irmãos. A palavra cortava como o vento do norte em Ericeira. Irmãos não traem, Miguel, respondia eu, friamente, enquanto Inês ouvia ao fundo, os olhos baixos. Tu destruíste-a. Ele ria, amargo, e tu? Estás a foder a minha mulher nas minhas costas. Hipócrita. Tocou num nervo exposto, e eu desliguei, o coração a martelar como o sino da Sé de Lisboa ao meio-dia. Inês tocou-me o braço: deixa-o ir, João. Já basta.
mas para mim, não bastava. A vingança era uma fome que crescia, alimentada por noites em que acordava suado, revivendo o rooftop, o copo erguido, o segredo revelado. Comecei a segui-lo. Não como um detetive de novela, mas discreto, como os vendedores de castanhas que se misturam na multidão da Baixa. Vi-o num bar de Alfama, curvado sobre um copo de ginginha, flertando com uma rapariga de cabelo ruivo que ria das suas piadas gastas. Ainda aprendes, pensei, o ciúme misturando-se à raiva, ciúme por ele ainda ter liberdade para errar, enquanto eu construía algo frágil com Inês. Fotografei, enviei para um grupo anónimo de ex-colegas dele, o traidor anda à caça de novo. Os likes e comentários choveram, patético. Inês notou a mudança em mim. Estás distante? Disse ela uma noite, enquanto passeávamos pelo Lisboa Factory, as luzes das instalações artísticas piscando como estrelas caídas. O ar cheirava a street food, frango assado, mariscos grelhados, e a criatividade jovem que Lisboa tanto preza. É ele, não é? Deixa o passado. Abracei-a ali, entre grafites e food trucks, sentindo o corpo dela moldar-se ao meu. O passado é como o Tejo, amor, flui, mas deixa sedimentos. Beijámo-nos sob o mural de um toureiro estilizado, e por um momento, esqueci. Mas o destino, em Portugal, adora ironias. Uma semana depois, recebi uma carta, sim, carta, em envelope pautado, como nos tempos de Essa de Queiroz. De Miguel, encontro-me contigo no mirador da Senhora do Cabo, amanhã ao pôr do sol. Sem truques. Preciso de falar. O mirador da Senhora do Cabo, em Monsanto, um sítio isolado, com vista para os aquedutos romanos e o mar distante, onde casais vão selar promessas ou despedidas. Fui, o coração um tambor de guerra, o casaco abotoado contra o vento outonal. Ele estava lá, magro como um fantasma, o cabelo desgrenhado pelo sal do ar. João, disse, estendendo a mão, mas eu recusei. Fala. Ele sentou-se num banco de pedra, os olhos fixos no horizonte onde o sol se afundava em tons de sangue. Eu errei. Com a Inês, contigo, com tudo. Mas há mais, o meu pai. O teu pai, na verdade. Antes de se afogar em Sesimbra, ele deixou uma carta. Para ti. Sacou um papel amarelado do bolso, selado com cera rachada. Eu guardei-a todos estes anos. Pensei que te protegia, mas era egoísmo. Lia-a e fingia que eras eu o filho. O mundo parou. O meu pai, o pescador alcoólico que me batera até eu fugir para Lisboa, deixando-me com cicatrizes que o tempo não apagara. O que diz? Perguntei, a voz um fio. Miguel entregou-me, meu filho, perdoa-me. O mar leva tudo, mas o amor fica. Miguel é sangue teu, cuida dele, lágrimas ardiam nos meus olhos, quentes como o sol poente. Sangue. Miguel era o filho legítimo do meu pai, irmão de verdade, não de escolha. A revelação acertou-me como uma onda em Nazaré, toda a raiva, a vingança, construída sobre uma mentira que ele carregava. Porque agora, gritei, o papel tremendo na mão. Porque perco tudo, João. E tu? Tu ganhas a ela. Mas mereces saber a verdade antes de me odiares para sempre. Odiar. Sim, odiava, mas agora, era complexo, como o fado de Maria João Pires, melodia e dor entrelaçadas. Abracei-o ali, no mirador vazio, os soluços misturando-se ao vento. Irmão, murmurei, e ele chorou, o corpo frágil contra o meu. Voltei para casa transformado, o papel no bolso como um talismã. Inês esperava, o jantar pronto, perdiz assada com arroz de pato, cheiro de casa. Contei-lhe tudo, as palavras tropeçando como bêbados na rua. Ela ouviu, os olhos largos, então. Ele é família. Família. A palavra que Portugal venera, mesmo quando sangra. Naquela noite, fizemos amor pela primeira vez sem sombras, lento, profundo, como o Douro serpenteando pelas vinhas. Mas a paz é ilusória em Lisboa. Dias depois, Miguel ligou, a polícia quer-me para interrogatório. O e-mail. Foi teu. Neguei, mas o pânico na voz dele ecoava o meu. Tinha ido longe demais. A vingança, outrora doce como melão de Alentejo, agora azedava como vinho virado. Inês aconselhou, diz a verdade à polícia. Acaba com isto. Mas eu hesitei, o irmão verdadeiro merecia salvação, ou punição. Naquela semana, o julgamento interno começou, caminhadas solitárias pelo Parque Eduardo VII, onde os pavões gritam segredos aos ventos. Vi Miguel ser arrastado em manchetes, ex-empresário confessa adultério em tribunal, mas nega fraude. Ele apontou dedos para um rival, e o meu nome surgiu em rumores. Inês apertou-me, se fores tu, eu fico. Mas não te percas. Perder-me.
Era isso o risco da vingança, devorar o vingador, como o mar engola as falésias. Decidi, uma carta para ele, anônima, com as provas que eu plantara, mas também a confissão do meu pai. Perdoa, como eu te perdoo. Enviada pelo correio, sem regresso. O outono aprofundou-se, folhas caindo como confetes de um carnaval triste. Inês e eu planeámos um futuro, uma casa em Cascais, perto do mar que curou as minhas feridas de infância. Mas numa noite de novembro, chuvosa como as lágrimas de Amália, a campainha tocou. Miguel, encharcado, olhos selvagens, eu sei que foste tu. E agora? Agora ela está grávida. Da Rita. O mundo rachou de novo. Grávida. A traição final, ou redenção disfarçada. Abracei na soleira, a chuva misturando-se às nossas lágrimas. Entra, irmão. Vamos resolver isto, juntos. Mas resolver? Em Portugal, nada se resolve, transforma-se, como o vinho em vinagre, ou em néctar. O inverno de Lisboa é traiçoeiro, não o gelo cortante do norte europeu, mas uma umidade que se infiltra nos ossos, como o remorso que me consumia agora. A gravidez de Rita era um segredo sujo, revelado no envelope amassado que Miguel atirara na minha mesa de cozinha, junto com fotografias de ecografias granuladas. Ela quer que eu assuma, disse ele, a voz um murmúrio entre golfadas de café requentado. Mas eu não posso. Não depois disto tudo. Inês, que entrara na cozinha atraída pelo barulho, parou à porta, o roupão apertado ao corpo, os olhos fixos na imagem do feto, um ponto negro no branco estéril. Grávida, repetiu ela, a palavra caindo como uma pedra no silêncio. Miguel virou-se, o rosto contorcido. Inês. Eu. Mas ela ergueu a mão, parando-o como se ele fosse uma maré invasora. Não. Não dizes nada. Sai. Ele obedeceu, cambaleando para a rua onde a chuva fina lavava os pecados da cidade. Quando a porta se fechou, Inês desabou nos meus braços, os soluços abafados contra o meu peito. Por que agora, João? Porque ele sempre volta para me magoar. Eu segurei-a, sentindo o peso do nosso amor, frágil como o vidro dos candeeiros de azulejo em Sintra. Porque os homens como ele são como o Tejo, cheios de correntes ocultas. Mas dentro de mim, a culpa fervia. A minha vingança acelerara isto, o escândalo, o isolamento, empurrando-o para decisões desesperadas. Naquela noite, enquanto Inês dormia embicada com chá de ervas, eu vaguei pelo apartamento, as paredes fechando-se como as garras de um polvo. Liguei para Rui em Porto, apaga tudo. Os e-mails, as provas, limpa o rasto. Ele riu, cético, tarde demais, João. O público já cheirou o rato. Os dias seguintes foram um nevoeiro. Inês fechou-se em si, recusando saídas, cozinhando pratos reconfortantes como caldo verde que comíamos em silêncio. Eu tentava animá-la, passeios pelo jardim botânico, onde as estufas exalam um verde úmido de esperança, bilhetes para um concerto de fado no Senhor Vinho, onde as vozes roucas cantam de amores perdidos. Mas os olhos dela, outrora brilhantes como o azulejo de Mafra, agora eram opacos, refletindo a minha própria dúvida. Amas-me, João? Perguntou uma noite, os dedos traçando o padrão do lençol. Ou sou só o prémio da tua guerra? A pergunta acertou como um murro no estômago. Prémio. Não, ela era o tudo, o farol no nevoeiro lisboeta. Amas-te mais do que a mim próprio, jurei, beijando as palmas das suas mãos, salgadas de lágrimas não choradas. Fizemos amor devagar, redescobrindo mapas do corpo um do outro, mas o prazer era tingido de tristeza, como o vinho tinto diluído em água. Miguel reapareceu numa tarde cinzenta, batendo à porta com punhos que ecoavam como trovões distantes. Preciso de ajuda, implorou, o casaco molhado colando-se ao corpo esguio. Deixei-o entrar, contra o instinto, e sentámo-nos na sala, Inês ausente num curso de arte em Belém. A Rita quer dinheiro para o aborto, confessou ele, a voz baixa. Diz que não queria sozinha um filho de um canalha. Aborto. A palavra pairava, pesada como o chumbo das balas de sal que os pescadores usam em Sagres. E tu? Queres isso? Perguntei, o tom neutro como um confessor. Ele abanou a cabeça, os olhos perdidos. Quero ser melhor. Pelo nosso pai, pelo teu pai. Ele morreu sem nós ver juntos, João. Não posso repetir os erros. O nosso pai. A revelação do mirador ainda doía, uma ferida aberta que supurava. Mostrei-lhe a carta, que guardara na gaveta das meias, lê. Ele leu, as lágrimas escorrendo pelo papel frágil. Eu devia ter dito mais cedo. Mas o medo. O medo de te perder como irmão. Perder. O tema da nossa vida, perder amores, empregos, dignidade. Ajuda-me a falar com a Rita, pediu ele.
Só uma conversa. Concordei, relutante, e marcámos um encontro num café neutro no Saldanha, longe dos olhares de Alfama. Rita era mais nova do que imaginava, 28, cabelo loiro tingido, olhos verdes que piscavam como neons de cais do Sodré. Sentou-se com as pernas cruzadas, a barriga ainda plana sob a blusa solta. Então, o grande plano, zombou ela, acendendo um cigarro apesar do aviso de proibição. Miguel gaguejou, eu quero assumir. Se me deres uma chance. Ela riu, uma gargalhada afiada como faca de cozinha. Assumir? Depois de me prometeres o mundo e me deixares sozinha com isto. Virou-se para mim, e tu, o irmão vingador? Achas que ele muda? Toquei no braço de Miguel, muda-se. Nós mudamos-nos. Ela apagou o cigarro, os olhos suavizando ligeiramente. Dá-me uma semana. Mas sem mentiras. Saímos dali com um fio de esperança, e pela primeira vez em meses, Miguel sorriu, um sorriso genuíno, como o de quando éramos miúdos a roubar figos nos jardins de Alcântara. Obrigado, irmão, disse, batendo-me nas costas. Caminhámos juntos pela Avenida da Liberdade, as luzes de Natal prematuras pescando nos plátanos, e por um instante, éramos só nós, sangue do mesmo sangue, curando feridas antigas. Mas o destino ri das tréguas. Naquela noite, Inês encontrou uma mensagem no meu telemóvel, de Rita, obrigada pela conversa. O Miguel tem sorte em ti. Ciúme, puro e cru, explodiu nela como uma garrafa de gazela agitada. Estás a ajudar a puta dele, gritou, os olhos flamejantes. Expliquei, suplicando, mas as palavras saíam erradas, como um fado desafinado. É família, Inês. Irmão de sangue. Ela riu, histérica, família. E eu? Sou o quê? A amante de conveniência. A discussão escalou, pratos a voar, portas a bater. Ela saiu para a rua, a chuva torrencial engolindo a sua silhueta, e eu fiquei sozinho, o apartamento icônico com o vazio. Liguei para ela 100 vezes, mas o telemóvel ia para a caixa de correio, deixa-me em paz, João. Preciso de pensar. Pensar. Em Portugal, pensar é perigoso, leva a saudosismos que nos paralisam. Miguel ligou na manhã seguinte, Rita aceita. Vamos tentar. Alegria na voz dele, mas eu mal ouvi, a mente em Inês. Fui procurá-la na galeria de Belém, onde expunha aguarelas de colinas alentejanas. Encontrei-a num canto, pincel na mão, o rosto manchado de tinta azul. Volta para mim, supliquei, ajoelhando no chão poeirento. Ela baixou o pincel, volte se prometeres, sem mais vinganças. Sem mais segredos. Prometi, selando com um beijo que sabia a tinta e sal. O inverno avançou, trazendo Natal com as suas luzes falsas de alegria. Jantámos os 4, eu, Inês, Miguel e Rita, num restaurante em Chabregas, com vistas para o Tejo congelado em névoa. Foi estranho, mas curador, conversas sobre nomes de bebê, ela queria Tejo, ele riu, pratos de cabrito assado e vinho de colares. Inês sorriu, relutante, tocando a barriga de Rita, vai ser forte, como a mãe. E eu? Eu via o ciclo quebrar, traição perdoada, não esquecida. Mas no ano novo, sob os fogos que explodem sobre o rio, Miguel puxou-me à parte, há mais uma coisa do pai. Uma herança, uma casa em Óbidos, com vinhas. Para nós dois. Herança. Ouro no fim do arco-íris. Ou outra armadilha. Aceitei, porque o sangue chama. Mas enquanto os fogos iluminavam o céu, senti um frio no estômago, a vingança acabara, mas o preço era uma dívida que o tempo cobraria. A primavera irrompeu em Lisboa como um amante impaciente, pintando os jardins de Belém com jacarandás roxos e o ar com o perfume de laranjeiras em flor. Rita deu à luz no hospital de Santa Maria, um menino chorão chamado Afonso, forte, com olhos escuros que piscavam como os de Miguel. Fomos visitá-lo, Inês e eu, carregando um urso de peluche e fraldas de linho. O quarto cheirava a antisséptico e leite fresco, e Miguel, exausto mas radiante, embalava o bebê como se fosse uma garrafa de Porto Preciosa. Olha, irmão, sussurrou ele, passando-me Afonso. O peso minúsculo nas minhas mãos era um milagre, pele macia, punhos cerrados contra o mundo. Inês tocou a cabeça do bebê, um sorriso suave quebrando a armadura, é lindo. Rita, pálida na cama, assentiu, obrigada por tudo. Sem ti, João, ele teria fugido. Fugi? Não, ficara, e isso era vitória suficiente. Saímos dali com o coração mais leve, parando numa pastelaria para pastéis quentes, o creme derretendo como barreiras antigas. Perdoas-me agora? Perguntou Inês no elétrico rangente que nos levava de volta ao Chiado. Perdoo, disse eu, e era verdade, o perdão, em Portugal,
é como o vinho, melhora com o tempo. A herança de Óbidos chegou como uma carta registada, selada com o brasão da vila medieval. A casa era um sonho empedrado, paredes de pedra cobertas de era, vinhas que se estendiam até ao horizonte como veias verdes, um poço no pátio onde o ex sussurrava segredos. Fomos os 4, mais Afonso, num carrinho, no fim de semana seguinte, o Peugeot de Miguel tossindo nas curvas da A1. Lisboa ficou para trás, o Tejo encolhendo no retrovisor, e à medida que nos aproximávamos de Óbidos, o ar purificava-se, cheirando a terra molhada e promessas. A casa era como o pai a descrevera na carta, o meu refúgio, para quando o mar me engolir. Móveis antigos, uma lareira que crepitava com lenha de sobreiro, quartos com camas de dossel que rangiam como contos de fadas sombrios. Miguel e eu herdámos metade cada, mas vendê-la era impensável. Vamos partilhá-la, propôs ele, e eu concordei. Plantámos oliveiras no jardim, mudas pequenas, simbólicas, enquanto Rita e Inês cozinhavam um cozido à portuguesa, o vapor enchendo a cozinha de aromas de chouriço e grão. Naquela noite, sentámo-nos no terraço, o céu estrelado sobre as muralhas de Óbidos como um manto de veludo. Vinho local, tinto e robusto, fluía nos copos, e as histórias saíam, Miguel confessando as viagens falsas, as noites de culpa em motéis, eu, admitindo os e-mails anónimos, o prazer sádico da queda dele, eu mereci, disse ele, erguendo o copo. Mas agora somos família de verdade. Inês apertou a minha mão sob a mesa, os dedos quentes, e se não perdoássemos? E se ficássemos no ódio? Silêncio, quebrado pelo choro distante de Afonso. O ódio corrói, como uma umidade nas paredes, respondi. Rita riu baixinho, então bebamos ao perdão, o mais difícil dos vinhos. Os meses voaram como gaivotas sobre o Atlântico. Inês abriu a sua galeria em Belém, paredes brancas cheias de telas que capturavam a luz de Lisboa, colinas douradas, elétricos vermelhos, o Tejo em tons de safira. Eu saí da agência de turismo, usando a partilha da casa para investir num pequeno negócio, roteiros personalizados de fado e vinho, para estrangeiros que queriam a alma portuguesa. Miguel encontrou trabalho numa cooperativa de Douro, vendendo o que outrora roubara, e Rita equilibrista mãe e designer gráfica, o apartamento em Benfica agora um ninho caótico de brinquedos e risos. Mas o passado não morre, fermenta. Uma tarde de junho, enquanto Inês expunha numa feira em Mafra, recebi um e-mail de um desconhecido, sabes quem matou o teu pai? Anexo, um relatório policial amarelado, de 2005, sobre o afogamento em Sesimbra. Acidente, dizia o oficial, embriaguez e mar agitado. Mas o anónimo alegava mais, não foi acidente. Pergunta ao Miguel. O coração acelerou, como o trote de um cavalo na areia de comporta. Confrontei no dia seguinte, no rooftop do Hotel do Chiado, o mesmo onde tudo começara, agora um lugar de memórias agridoce. O sol batia forte, o Tejo brilhando inocente. O que sabes do pai? Exigi, empurrando o telemóvel para ele. Miguel empalideceu, o copo de vinho verde tremendo, Eu vi. Naquela noite, ele discutiu com um parceiro de pesca, dívidas, ameaças. O tipo empurrou-o da doca. Eu escondi, por medo. Escondeu. A palavra ecoou, como o grito de uma sirene no porto de Lisboa. Raiva, pura e renovada, subiu como baile. Escondeste um assassinato. Pelo quê? Para proteger o irmão que mal conhecias. Ele chorou, as lágrimas misturando-se ao suor. Eu era miúdo, João. Tinha 16. O tipo ameaçou-me também. Liguei para a polícia, anonimamente, mas eles arquivaram como acidente. 16. Idade em que eu fugira, deixando-o para trás. O ciclo, traição, segredo, silêncio. Inês soube naquela noite, ao pé da lareira no nosso apartamento, o fogo crepitando como mentiras expostas. Diga à polícia, aconselhou ela, os olhos firmes. Fecha o capítulo. Mas fechar. Em Portugal, os capítulos sangram para o próximo. Miguel entregou-se voluntariamente, depoimento gravado numa esquadra de Sesimbra, o mar rugindo ao fundo como testemunha muda. O parceiro, agora um velho enrugado em Setúbal, foi interrogado, negou, mas as provas antigas ressurgiram, hematomas no corpo do pai, relatório mal arquivado. O julgamento foi um circo midiático, jornais como o Diário de Notícias a regurgitarem o passado, irmãos separados por segredo de morte, herança de sangue em tribunal. Eu testemunhei, a voz firme, ele escondeu para proteger. O juiz, um homem de bigode grisalho e sotaque minhoto, absolveu Miguel de cumplicidade, menor, coagido, mas o velho pescador pegou 10 anos por homicídio involuntário. Saí do tribunal em Lisboa com o peito oco, o sol de verão batendo impiedoso. Inês esperava-me no rocio, com o abraço que cheirava a jasmim. Acabou, disse ela. Acabou. O pai vingado, Miguel limpo, mas eu
eu carregava as cicatrizes como medalhas enferrujadas. Naquela noite, em Óbidos, reunimos-nos de novo, fogo de artifício ilegal no pátio, vinho espumante de bairrada. Afonso gatinhava na relva, rindo de borboletas, e Rita ergueu o copo, às segundas chances. Segundas chances. Bebi, sentindo-o efervescente na garganta como perdão borbulhante. Mas no escuro do quarto, com a Inês adormecida ao lado, sonhei com o mar de Sesimbra, ondas engolindo o pai, e eu, no meio, afogando-me em segredos não ditos. O verão terminou com uma festa no rooftop, o mesmo, renovado. Comida favorita de todos, bacalhau, pastéis, sardinhas. Rimos, dançámos fado moderno, e Miguel abraçou-me, irmão para sempre. Para sempre. Em Portugal, para sempre é o tempo do Tejo, eterno, mas sempre a mudar. O ciclo das estações em Portugal é impiedoso na sua beleza, o outono regressa, folhas douradas caindo como confetes de um adeus, e com ele, as rachaduras que o verão escondeu. Afonso crescia rápido, um tornado de risos e birras, e Miguel e Rita casaram-se numa cerimónia simples na igreja de Óbidos, com as muralhas medievais como testemunhas silenciosas. Inês foi dama de honor, o vestido verde esmeralda contrastando com o meu fato cinzento, e eu ergui o copo no banquete, ao amor que renasce das cinzas. Mas as cinzas ainda ardiam baixinho dentro de mim. A galeria de Inês prosperava, atraindo colecionadores de Paris e Nova Iorque que pagavam fortunas por telas que capturavam a melancolia lisboeta. Eu expandi o negócio de roteiros, levando grupos a vinhas do Dão onde o vinho contava histórias de reis e revoltas. Superfície, tudo perfeito, jantares em família em Óbidos, fins de semana na praia da Ericeira onde Afonso construía castelos de areia que o mar devorava. Mas à noite, quando o sono fugia, eu via o pai, o corpo flutuando, os olhos abertos acusando. Miguel notou primeiro. Num churrasco em Cascais, com o Atlântico rugindo ao fundo e o cheiro de espetadas de porco preto no ar, ele puxou-me à parte. Estás distante, irmão. O julgamento. Ainda te come. Admiti, o fumo da grelha ardendo nos olhos, como um cancro. Perdoei-te, mas o pai. Ele merecia justiça mais cedo. Ele assentiu, a cicatriz da culpa gravada na testa, eu sei. Por isso, a casa, é mais do que vinhas. É redenção. Vende a tua parte se quiseres. Vender. A ideia ruía-me como traça em madeira antiga. Inês e eu discutimos isso numa noite de tempestade, o trovão ecoando pelas colinas como o rugir do destino. Fica, suplicou ela, aninhada no meu peito, o cabelo úmido colando à pele. Construímos aqui, uma vida, não um fantasma. Construir. Era o que fazíamos, camas de olivares, planos para um estúdio de arte no sótão da casa. Mas o fantasma persistia, sussurrando nos ventos de Leiria. Então veio o golpe final, não da vingança, mas da vida, que é a maior vingadora. Rita descobriu um tumor, pequeno mas insistente, no hospital de Coimbra durante um check-up de rotina. É tratável, disse o oncologista, um homem de óculos grossos e sotaque beirão, mas as palavras pairavam como nuvens de granizo. Miguel desabou, o homem forte que eu reconstruíra agora frágil como palha. Não posso perdê-la, João. Não depois de tudo. Fui o pilar, como ele fora para mim outrora. Arranjei os melhores especialistas em Lisboa, vendendo memorabilia do pai, uma rede de pesca antiga, um relógio parado, para pagar tratamentos. Inês cuidava de Afonso, as noites preenchidas com canções de embalar que Amália teria aprovado. E eu? Eu via o ciclo inverter, o traidor agora o salvador, o vingador o irmão leal. Noites no hospital, cheirando a desinfetante e esperança frágil, Miguel segurava a mão de Rita, lutamos juntos. Ela sorria, pálida mas feroz, como em Portugal, contra o mar, contra tudo. O tratamento foi brutal. Quimioterapia que a deixava careca como um campo de centeio ceifado, mas ela emergiu, remissão declarada no relatório que Miguel leu em voz alta, lágrimas escorrendo. Celebramos em Óbidos, uma missa de ação de graças na igreja gótica, seguida de um banquete com lebre estufada e vinhos envelhecidos. À vida, brindamos, e eu senti o peso levantar, não todo, mas o suficiente para respirar. Inês e eu casámos no verão seguinte, numa praia de comporta, pés na areia quente, o mar como padrinho. Miguel foi o padrinho, Afonso o portador dos anéis, tropeçando na areia com risos. Votos trocados ao pôr do sol, amo nas tormentas e nas calmarias, jurei eu, e ela respondeu, e eu perdoo-te os segredos, porque os teus são os meus. O beijo soou, salgado como o Atlântico. Anos passaram como páginas de um livro de José Saramago, densos, cheios de camadas. Afonso cresceu, um rapaz de 10 anos com o fogo de Miguel e a sensibilidade de Rita. A casa de Óbidos tornou-se o nosso refúgio, vinhas produzindo um tinto encorpado que vendíamos como sangue de irmãos. Miguel e eu administrávamos juntos,
disputas resolvidas com copos de vinho e memórias do rooftop. Mas o fim da vingança não é o fim da dor. Numa noite de inverno, 10 anos após aquela festa fatídica, sentei-me no rooftop do Chiado, sozinho, o Tejo negro abaixo. O vento carregava ecos de fado de Alfama, e eu pensei no que correra mal, não a traição de Miguel, mas a minha, a de ter deixado o ódio guiar. Liguei-lhe, vem cá acima. Ele veio, grisalho mas forte, e sentámo-nos, copos de vinho na mão. Reservei este lugar há 10 anos, disse eu, rindo. E algo correu terrivelmente mal. Ele sorriu, mas algo correu bem, nós. Brindámos ao ar frio, o rio testemunha muda. Em Portugal, a vida é drama, vingança e psicologia entrelaçados, mas no fim, é o amor que vence, teimoso como o sobreiro no Alentejo. E assim, sob as estrelas de Lisboa, fechei o ciclo. Não com sangue, mas com paz, frágil, mas não.